gente gravar, eu pulando da mesa. Eu vou lá. Eu vou de novo. Primeiro eu vou pular, vou fazer exercício. Tô rodando. Mas existe isso. Quer chegar mais perto da mesa. Olá, eu sabia que quando eu tinha a tua idade, lá na minha casa, eu subia no muro e pulava tentando voar. Eu fazia assim, ó. Ai, eu vou voar. Pulando com as cartolas coloridas, vem. Ah, tá, vai lá. Vai. Primeira vermelha. Primeira vermelha. E depois é a Lívia. Tá, Lili? Vamos botar uma roupa bonita? Não, eu vou. Assim, ó. Opa. Vermelha. Fala assim. Vermelha e pula. Vai fazer assim, ó. Deixa eu perguntar de novo. Ele fala assim. Vermelha. E aí dá um pulão. More, more, baby. Vai. Peraí, deixa eu chegar mais pra trás, peraí. Valendo! Verde, verde. Por que tu não fala os números? Um, aí depois dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! Prata! De novo. Todas as cores. Passa, vermelho, azul. E pula! Fala! E lá vai! E lá vou eu! E assim, filha, ó, e vou voar! Tá, deixa a Lara pulando e depois eu fazer. Espera aí. Todas as cores! Daí, pata, azul, é vermelho! Todas as cores! E daí, um, dois, três. E daí, um, dois, três. Azul, azul, roxo, vermelho, amarelo e prata. Roxo! Amarelo!
Não, azul, blue. Azul, blue. Vou voar. Rosa, pink. Roxo, purple. Roxo, purple. E? Preto, black. Não, preto não tem aqui, ó. Ah. Aqui nesse chapéu. Vermelho, red. Vermelho, red. Amarelo, yellow. Amarelo, yellow. Pata. Pata, não sei. Não, ali, ó. Gold. Gold é ouro, né? Pata, gold. É, então, vamos lá. Azul, blue. Blue. Vai, vai, vou voar. Ah. É, não. Pata. E vou voar. E vou voar. Brilha. E todo mundo. Ah! Olha, espigão. Que dá bom. Vamos ver quem pega. Vai lá. Desafio da cartola. Uou. Quem encosta, pega. É, encostou, já tá valendo. Opa, Lívia! Agora eu vou jogar pra mãe. Eu que jogo pra vocês. Ponto pra Lívia, vai lá. Ponto pra Lívia. Ponto pra Lara! Essa aqui agora. Ai! Essa é a ponta pra Lívia. Aí, ó. Eu tenho. Quanto que a Lívia tem? E a Lara? Não. Então, vai, acho que aí, temos uma vencedora. Joga aí, ó. Vamos ver se cai na... Peraí, vou tentar fazer na... cair na cabeça da Lara. Será que eu consigo? Fica aí, Lara. Eu pego. Não, tu tem que ficar parada. Não. Quem pega? Eu tenho que cair na tua cabeça. Não, cara. Quem pega? Encostei, não é pra falar. Tá.